a gente não repara a coisa lá, porque é um chuchu, é um pinguilinho, é uma tchucu-tchucu. Ah, tá. Siga ali. Macetada, menina, no cara. Brincando, é roxo. Ah, tá. Siga ali. Macetada, menina, no cara. Roxo. Ah, tá. Siga ali. Macetada, brincando, né? Cadê o chapéu? Um chapéu roxo. Tá faltando uma xuxa no cabelo. Era uma vez uma história cadente. Tinha os outros olhos, ficou fechado. Era uma vez uma chuva marinha. Ficou com os dedos quebrados. Dona Maria Zezé de tá. Eu vou cantar a chuva de pau. Tá faltando e tá pra fazer o grito. É o chapéu que pegou. Tá faltando um grito pra poder cheirar anjos. Vamos cheirar com... Vamos cheirar com... Ai! Tá. Macetada, ninho, na nuca. Orange, eu fui comprar. Eu fui comprar leite. Demorou, cara. Pagarei mais um que não demorou. Tá, eu não sei. Olha a próxima. Ó, ela quer assim, então a gente pode comer marrom, né? O azul, o verde. Ah, não. E o verde. Ah, não, gente, tá errado. Agora, mamãe, tenta fazer aqui, vai. Tenta fazer essa aqui. Vai, vai, vai. Aqui. Ah, esse dá certo. Vai. Marrom. Vai, vai, aqui. Aê! Eu fui comprar. Meu Deus do céu. Meu pai do céu, Jesus. Ai, gente. Vai, não posso falar isso.